Comemoramos aqui os 85 anos de um dos maiores embaixadores do município de Esposende, o grupo dos sargaceiros da Casa do Povo de Apúlia. Quando, na década de 30, António Ferro decidiu, na sua política cultural do Estado Novo, fazer o grande evento inovador que eram as grandes exposições do mundo colonial português, entendeu ele que, na sua ideologia, todos os concelhos se deveriam fazer representar por aquilo que tinham de mais genuíno, de mais autêntico. Então, Padre Sá Pereira, o então presidente da Câmara Municipal de Esposende, falou com António Torres, presidente da Junta de Apúlia, que em Apúlia juntou um grupo de garbosos sargaceiros e belas sargaceiras e então fez-se representar. Representou não só Apúlia, mas representou o município de Esposende em agosto de 1934, na grande exposição do mundo colonial português. Desde aí, passaram-se 85 anos, desde aí este grupo continua ainda hoje a ser um dos maiores embaixadores do município de Esposende no panorama folclórico nacional. E uma vez que estão a chegar junto de nós todos os grupos participantes nesta magnífica noite de folclore, eles farão a sua primeira passagem em palco e depois daremos início às nossas atuações. E começamos então com o grupo da casa, o grupo aniversariante, para o qual vos peço um enorme aplauso. Grupo dos sargaceiros da Casa do Povo de Apúlia. A fazer a sua passagem em palco, teremos em palco todos os grupos que hoje nos visitam para comemorarmos o nosso aniversário, os 85 anos do grupo dos sargaceiros da Casa do Povo de Apúlia, o grupo anfitrião, o grupo que hoje está de parabéns, os sargaceiros de Apúlia. De Apúlia, do Baixo Minho, viajamos até ao Ribatejo. Vamos até Val de Santarém, uma simpática localidade que fica situada na zona de transição entre a Lesíria e o bairro. E recebemos aqui esta noite os nossos amigos do Rancho Folclórico de Val de Santarém. Um vosso aplauso para o Rancho Folclórico do Val de Santarém. Este grupo que foi impulsionado pelo Sr. Viriato Ferreira e a sua fundação decorre numa altura em que o movimento dos ranchos folclóricos conheceu um surto, um grande surto de expansão. Efetuou o seu primeiro ensaio no dia 10 de março de 1956. E depois, a sua primeira atuação foi em Val de Santarém, no dia 20 de maio do mesmo ano, de 1956.
o belo do folclore ribatejano, aqui representado por estes amigos do Rancho Folclórico de Val de Santarém, que nos apresentam uns trajes aparentemente simples, mas que são riquíssimos em pormenores, quer no seu talhe, quer na sua confecção, e que são conjugados com a sua variedade e emprestam uma beleza característica às suas danças. Ao longo de toda a sua existência, este grupo tem participado em inúmeras festas, arraiais, festivais nacionais e internacionais de folclore, passando já por países como a Geórgia, Moldávia, Inglaterra, Alemanha ou até mesmo aqui ao lado dos nossos vizinhos espanhóis. Este grupo, de salientar, é sócio da Federação do Folclore Português. O vosso aplauso para o Rancho Folclórico de Val de Santarém. E desde o Ribatejo, viajamos até ao Alto Minho, até ao extremo norte de Portugal, até ao município de Monção, mais concretamente à freguesia de São João de Longos Vales, e recebemos connosco o grupo folclórico Estrelas dos Vales. Este grupo, que foi fundado em maio de 2004, com o objetivo de promover culturalmente e recreativamente e também de uma forma educativa as danças e cantares regionais. Este grupo tenta reviver e exprimir os elementos etnográficos e folclóricos que se afirmam na sua zona geográfica e social, que é a freguesia e paróquia também de São João de Longos Vales, no concelho de Monção. Além de todo este trabalho de reviver e exprimir os elementos etnográficos, este grupo não exclui também o prolongamento natural e uno dos seus vales até ao Rio Minho, e é daí que nos traz o seu folclore. Este grupo, desde a sua criação, que é um centro de cultura e desporto da Fundação Inatel e é sócio efetivo da Federação do Folclore Português desde setembro de 2013. O vosso aplauso, então, para o grupo folclórico Estrelas dos Vales. E desde o Alto Minho fazemos uma viagem até à Madeira. E recebemos connosco, no nosso palco, aqueles que são, sem dúvida, um dos maiores embaixadores do folclore madeirense. O grupo de folclore da Ponta do Sol. Um grupo que foi fundado no dia 2 de agosto de 1981. Foi com o objetivo de recolher, preservar e divulgar os usos, costumes e tradições da região autónoma da Madeira que este grupo foi fundado. Ao longo de toda a sua existência, este grupo tem funcionado como uma autêntica escola de folclore e de vida. Promove desde sempre a formação contínua, a formação teórica e prática das crianças, adolescentes, jovens e adultos. Uma particularidade que este grupo, por ocasião das festas do Concelho da Ponta do Sol, organiza já há 29 anos um magnífico festival nacional e internacional de folclore, que tem a transmissão direta para a RTP Madeira, e lá habitualmente costumam reunir, juntar alguns daqueles que são
os melhores e os mais representativos grupos folclóricos nacionais e internacionais. Em 2016, os Sargaceiros tiveram o privilégio de participar pela segunda vez nesse grandioso festival e, tal como hoje já foi referido, a Apúlia na Ponta do Sol é conhecida 80% por causa dos Sargaceiros. O vosso forte aplauso para o grupo de folclore da Ponta do Sol. O grupo folclórico e etnográfico Danças e Cantares do Verdeminho, para quem pedimos o vosso grandioso aplauso. Como já referi, um grupo foi criado com a missão de unir as suas gentes e salvaguardar as suas próprias raízes culturais. As danças e os cantares são tipicamente minhotos e são aqueles mais alegres e aqueles mais exuberantes, tal como são as romarias do Minho. Trajam de linho e de surrubeco, vestem trajes de trabalho e domingueiros de mordoma e de lavradeira, de noivos, de ir ao monte e à feira. Calçam tamancos e ostentam o barrete e o chapéu braguês. As moças, belas e graciosas nos seus trajes garridos, mostram os bordados que constituem as obras-primas das suas delicadas mãos, revelando assim o seu maravilhoso talento. Do seu repertório faz parte muita da recolha. Thank you.
da representação do Alto Minho, descemos até ao Baixo Minho, descemos até a Púlia. Recebemos, agora sim, o grupo anfitrião, o grupo que hoje está aqui a comemorar os seus 85 anos. O vosso forte aplauso para o grupo dos sargaceiros da Casa do Povo de Apúlia. Nos dias de mareada, enquanto que o mar não dava argaço, a praia estava cheia de sargaceiros. E todos eles, entre si, a determinada altura, se desafiavam para ver qual deles é que ali, naquela areia solta, naquela areia rota da praia, sabia dançar melhor, sabia e tinha mais força para dar o voltear no vira maluco. O vira de Apúlia, que aqui em Apúlia nós lhe chamamos maluco, dada a sua destreza, dado o seu voltear estonteante. O vira da Apúlia. E de Apúlia viajamos até terras ribatejanas, até à simpática localidade de Val de Santarém.
O rancho folclórico de Val Santarém tem tido como objetivo principal o estudo, a defesa e a divulgação do folclore e de elementos etnográficos da sua vila e da região onde está inserido. A próxima moda é dedicada como o presente do Rancho Folclórico de Val de Santarém para o grupo da Casa da Apúlia. Mesmo agora que cheguei, logo peguei a cantar, logo peguei a cantar. É a ação do jogador, pegar no jogo e jogar, pegar no jogo e jogar. Vem a presunção, dai hipopótiro. Rua cheia sem ninguém, rua cheia sem ninguém. Ela pensa que é bonita, hipopótiro. Nada disso ela tem, mas nada disso ela tem. Prono também cá estou. Casada se Deus quiser, casada se Deus quiser. Já tu és o meu marido, hipopótiro. Já eu sou tua mulher. Já eu sou tua mulher. Mas alta com uma cana, hipopótiro. Ronda com uma cebola, redonda com uma cebola. Beijinhos quentos quiseres, hipopótiro. Casar contigo, chorrola, casar contigo, chorrola. Anda lá para diante, hipopótiro. Retira-te do caminho, retira-te do caminho. Quem vai falar ao amor, hipopótiro. Não vai tão devagarinho, não vai tão devagarinho. Ajuda o Oliveira, hipopótiro. Aqui é o namorar, aqui é o namorar. Tem a folha miudinha, hipopótiro. Não entra lá o luar, não entra lá o luar. Thank you.
e do Ribatejo, vamos até ao Alto Minho, até ao Conselho de Monção, concretamente à freguesia de São João de Longos Vales. Recebemos connosco o grupo folclórico Estrelas dos Vales. Thank you.
de Apúlia, mandamos também um forte abraço a todos aqueles que nos seguem na transmissão através da Esposende TV, que nos seguem um pouco por todo o mundo e que estão neste momento a assistir a este grandioso Festival do Folclore. Desde Apúlia, desde o Conselho de Esposende, um forte abraço para todos vós que na diáspora portuguesa lutam por um futuro melhor. Receberemos, entretanto, no nosso palco aquele que é, se calhar, direi com toda a certeza, o maior e o melhor, se bem que isto do melhor é sempre relativo, mas é pelo menos o maior embaixador daquilo que é o folclore, as tradições madeirenses. Grupo de folclore de Ponta do Sol, um grupo que foi fundado, como há pouco disse, com o objetivo de recolher, preservar e divulgar os usos, costumes e tradições da região autónoma da Madeira, mas particularmente do Conselho da Ponta do Sol.
Põe aqui, põe aqui.
Fantástico! Fechamos assim, com chave de ouro, este Festival de Folclore a comemorar os 85 anos dos Sargaceiros da Casa do Povo de Apúlia.